Diariamente vemos cenas de crueldades e maus tratos com os animais, e a maioria desses crimes não tem punição. Por isso, dia 18 de agosto, o Brasil vai parar com a segunda manifestação Crueldade Nunca Mais. Queremos penas mais rígidas para quem comete crime contra os animais. Participe! Saiba mais no site www.crueldadenuncamais.com.br. Junte-se a nós e lute por eles!